para lhes garantir esse legítimo direito à defesa, eu, como presidente, vou usar essa arma. Das metas que está sendo estabelecida pelo governo é no sentido de criar mecanismos que nos permitam combater essas fraudes, dar eficiência ao sistema. Queremos governar pelo exemplo e queremos que o mundo restabeleça a confiança que sempre teve em nós. Governo federal, bem como o governo estadual, tomaram todas as providências de imediato para ajudar a minimizar a dor dos familiares.